4, 3, 2, 1. Hoje cedo eu chorei, acordei com você na cabeça. Não peça pra que eu te esqueça, pois tudo no mundo me lembra você. Hoje cedo tocou a canção que você mais gostava. Parece que você estava comigo e por isso eu liguei pra você. Eu tentei, eu lutei, fiz o possível, mas viver sem você é impossível. Eu tentei, eu busquei outra saída, mas o que fazer se só dá você na minha vida? Ainda não consegui te arrancar daqui do meu peito. Volta e vem dar um jeito desse desacerto do meu coração. Eu não posso fingir, nem tampouco sentir pra mim mesmo. É caminhar sem rumo a esmo, pois você ainda é minha direção. Eu tentei, eu lutei, fiz o possível, mas viver sem você é impossível. Eu tentei, eu busquei outra saída, mas o que fazer se só dá você na minha vida? Mas o que fazer se só dá você na minha vida? Eu vou fazer aqui a batida do Rascado 3 utilizando a palheta. Para quem goste, para quem acha mais fácil, acha necessário tocar, eu sempre digo que no início, o iniciante não pode usar palheta. Tem que acostumar a utilizar os dedos. Assim o ouvido vai acostumando com a sensibilidade, o som da batida, a coordenação motor. Se quando vier a palheta, ela é mais complicada, porque você tem que ter já, ela não tem um ponto de referência, mas o dedo, os movimentos da mão já tem que estar acostumado, você já tem que ter uma certa intimidade. Então é bem melhor, depois de umas práticas de uns 6 meses em diante, você pode até tentar. Mas o Rascado 3 não é tão complicado, vai achar a batida mais fácil para se utilizar a palheta. Então vai ficar desta forma o Rascado 3. Um, dois, três, quatro, cinco.
utilizo bastante o movimento aqui do meu punho, não o braço. Acostumo a mexer com o punho. A forma que eu estou segurando, tem gente que segura assim, outro assim. Eu já utilizo usando esses dois dedos, deixando esses mais abertos. Uma pequena sobra. Não gosto muito de sobra grande. Usando agora a batida do rasqueado 3.
vez durante um minuto ou mais. É importante que entenda que é a repetição que vai fazer você tocar um violão com qualidade. Os primeiros meses, essencial esse exercício, para ter um violão básico bem tocado. Tanto faz eu usar o BM si menor pestana ou E sem pestana. Aqui é o BM com a sétima. Bom para quem não domina pestana ainda. Quatro, três, dois, um.